Olá, meus amores, tudo bom? O vídeo de hoje, então, é maquiagem e inspiração da cantora Anitta, que está super bombando agora, né? Vou começar, então, a maquiagem utilizando um primer de olhos, esse aqui é da Urban Decay, e ele tem uma cor, assim, meio champanhe, para dar um toquezinho especial já na maquiagem. Eu vou delinear os olhos, fazer tipo um delineado com um lápis jumbo da NYX preto. Se você não tiver, você pode utilizar então um lápis preto de olho normal, que ele seja um pouquinho mais macio. E eu vou esfumar esse lápis preto com um pincel um pouquinho durinho e eu vou fazer tipo um V externo, sabe? Um V no canto do olho. Em cima desse lápis preto eu vou aplicar a sombra preta, então, pra já fazer toda essa marcação nesse V. E eu vou utilizar, então, uma sombra que é uma cor que eu não sei decifrar pra vocês. Ele é tipo um chumbo meio marrom, sabe? É um marrom puxado por um chumbo, é um marrom frio, tem vários brilhos. Eu vou passar, então, em volta de todo aquele preto, fazendo côncavo, então. Fazendo a parte de baixo dos olhos também. Passando toda em volta, que vai dar aquela esfumada legal. Eu vou picar essa sombra e vou aplicar em toda a pálpebra móvel também. Vocês vão perceber que eu só utilizei duas sombras nessa maquiagem. Eu volto com aquele pincel, com aquele preto que estava meio sujo, só para voltar demarcando o pé. Eu vou aplicar então um lápis bege abaixo das sobrancelhas para dar aquela iluminada. Ele não tem brilho nenhum, é importante que não tenha brilho para a maquiagem não ficar muito escandalosa. E eu vou pegar o meu pó compacto, aquele de rosto mesmo que você aplicou, e vou só dar uma esfumadinha nesse marrom com o pó. Eu aplico lápis preto na linha d'água. A Anitta ama lápis preto, então pode aplicar bastante. E eu apliquei por fora dos cílios também. Eu venho com um pincel mais durinho, assim, achatadinho, aplicando a sombra preta, para fixar bastante esse lápis, e volto com aquela sombra marrom esfumando a preta embaixo também. Agora eu vou delinear os olhos, eu vou utilizar um delineador líquido, na verdade eu só vou fazer um traço, não muito grosso, mas também não muito fino, só para fazer uma base para os meus cílios postiço. Vou colar os cílios com a cola Duo, tá? Que é a minha preferida. Se você não sabe colar cílios postiço, eu tenho um vídeo aqui no canal explicando só como colar cílios postiço. Eu convido vocês a assistir, vou deixar o link aqui embaixo, que acaba se tornando muito mais fácil. Eu colei os cílios postiço pra ficar bem mais tchan, porque ela usa bastante. E eu volto com aquele delineador só reaplicando por cima, fazendo traço de novo, pra então ficar uma coisa mais uniforme, um cílios mais bonito. Aplica a máscara de cílios por cima dos cílios postiço. E eu vou aplicar um batom, que ele é um tom meio nude, assim. Ele é da MAC, vou deixar o nome pra vocês. E eu percebi que a Anitta gosta bastante de utilizar batons mais nude, não muito colorido. Bom, esse é o resultado final da maquiagem. Eu não fiquei igual a Anitta, óbvio, porque isso é praticamente impossível, né? Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham aproveitado as dicas. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei aqui pra mim e compartilhe nas suas redes sociais. Se inscreva aqui no canal também pra ter muito mais vídeos como esse, ok? Um beijo pra vocês!